E aí, meus amigos? Salve, salve! Chegamos com tudo! O programa Almanac na área. Sejam bem-vindos! Vamos começar aqui nosso encontro dominical. Na próxima uma hora, estamos juntos ao vivo no YouTube. Você pode acessar aí, entrar agora, deixar aquele like, ativar as notificações, compartilhar para os amigos, mandar para todo mundo, manda para geral. Manda para geral que o programinha de hoje tá totally crazy, beleza? Cleiton Rezende, e aí, meu brother? E aí, meu irmão? Beleza? Fecha, tá muito longe, cara, muito longe pra fechar aí. É que aí, meu braço, mano, é curto. Caramba, mano, vou chegar mais perto aí, velho. Beleza, cara? Beleza, e você, como é que tá? Sossegadinho? De boa, cara. Meu fone tá estourando aqui, explodindo. Tá agora de boa. Sim. Tá de boa, tá tranquilão nesse domingão? Porque você tá com frio, cara? O que foi que você tá com essa blusa? É porque eu fico bem no rumo do ar-condicionado aqui, né, cara? E esses dias eu estava resfriado, e eu não posso arriscar, porque essa semana... vai ser loucura, velho. Essa semana, vou passar a semana toda fora aí, numa produção. Ó, cortou meu fone aqui. O meu também cortou. Calma. Pô, gente, desconectou. Estamos. Não, estamos... É. Passou uma. Vai descontar 20 reais, viu, desse erro. Vou pra Tangará, cara, fazer uma produção. Caramba, lá. Caramba, Tangará de la Sierra. E vai ser loucura, porque eu volto na quinta noite. E aí, sexta-feira. Eu vou pra Maringá e aí no próximo domingo não estarei. O que você vai fazer lá em Maringá, Cleidezinho? Cara... Fala. Eu vou, não, mas... Não é que é aquele Guilty Pleasure? Dá um spoiler, aí. Guilty Pleasure? Eu vou, não, mas é a minha mãe. Eu vou levar... Eu acho que é desculpa. Eu vou levar... Eu acho que é, porque, é o seguinte... Vamos falar real. Pai. A gente já tá aqui uns... uns três programas que o Cleiton Rezende chega aqui e canta o repertório todo desse cara que ele vai, sim, lá assistir. Com certeza. Então eu não sei não se é a mãe dele, hein? Cara, é verdade. Não, mas eu gosto também. Ah, você também não, gosta. Você tava cantando junto comigo, pô. Você tá, eu vou gravar. Você sabe todas as músicas dele. Me dá um cheiro no cangote. Eu vou levar minha mãe pra assistir o show do Fábio Júnior, cara. Da hora, mano. Cleiton, eu quero uma foto com a faixa na cabeça. Eu quero uma rosa beijada por ele. Você vai... Eu quero também, pô. O Fábio Júnior é o novo Roberto Carlos, meu irmão. Novo? Inclusive. É o novo. É o novo Roberto Carlos. mas o Fábio Júnior tá com 70. É o novo velho. O Roberto Carlos tá com 200. Vamos começar aqui a nossa... Quem tá tocando música aí? A nossa campanha do tipo... Eu não. Do seguinte. É o meu. Parabéns. Cara, ficou até emocionado. Campanha é o seguinte. Tchau, Roberto. Olá, vem, Fábio Júnior. Vem, Fábio. Fábio Júnior, a partir de agora, tem que ser o cara que vai fechar as nossas rodadas de final de ano. Todo mundo conhece a música dos caras. Oh, mas seria um showzão especial. Não, não, ele é bem popularzão, cara. Eu acho, gosto, bem da hora. Pô, acho muita música de novela, né? Musicalmente, assim, eu acho ele bem, bem fera. Bem, bem bom mesmo. Então, se tudo der certo aí, sábado que vem estarei lá. Isso. Como é que é? Jorge Tadeu? Lembra que tinha aquela novela? Que ele era, tinha que comer aquela planta, né? Tinha a flor. A flor do Jorge Tadeu. É. Que ele ia na casa das mulheres casadas e deixava a flor lá. A televisão era massa demais. Cara, a televisão era bom demais, né, velho? Come a flor que depois eu como a flor também. Ai, ai. Ô, Gilzão, e aí? Pô, já me apresentou. Depois dessa sala maravilhosa. Gil, enquanto não te apresento, você não pode falar, cara. Não pode, né? É esse, ah, pô. É verdade, cara. Você tá estragando o Então, profissionalismo. Eu tava vendo que a câmera tava aberta ali pra nós ali. E aí, galera, tudo bem? Mais uma vez. Super espontâneo, né? Mais uma vez, sejam muito bem-vindos ao programa Manac. Eu sou o Gil Arruda, que o me apresentou. Meu, e aí, Gil, beleza, Arruda, meu velho? Gil Arruda, galera. Gil Arruda, galera, pela primeira vez aqui. Muito obrigado pela presença de todos vocês. O Gil, um novo homem agora, daqui uns dias. Rapaz, em breve. Rapaz. A meta, Gilzão, é 19 de outubro, né? O Gil disse que a barriga... É a meta, 19 de outubro. De outubro. O Gil disse que a barriga dele vai ficar mais rasgada que a do Bolsonaro. A nutricionista chegou e falou assim pra mim: Gil, eu vou passar uma dieta pra você baseada em água e alface. Boa. Beleza, então vou perder 25 quilos em 3 meses. Cara, a meta é 19 de outubro, mas o duro é chegar até lá sem comer nada. Esse é problema, filho. Cara, como é que você vai... Você sabe que tem chance do Gil... Você sabe que tem chance do Gil desmaiar no meio do show da Red River, né? Sim. Tem um espetinho do lado de casa. Imagina. Você vai lá comer a mandioca agora. É, vou ter que comer só a mandioca. Só a mandioca. Cortou até o arroz. Só o aipim. Aipim. É, só uma macaxeira. É, bom, meus amigos, e aí? Todo mundo bem aí? Vamos entrando no chat, participando. Já tem uma galera aqui, ó. O Ferrer tá por aqui, a Mara. O Giliard das Óticas Madeiro tá vindo de viagem lá de São Paulo.
foi lá pegar um monte de novidade e ele vai contar pra gente. E aí semana que vem a gente vai contar pra vocês as novidades da Ótica Madeira que o Giliad está trazendo lá de São Paulo. Quem mais tá aí? Deixa eu ver aqui. A Maju, tá Maju, sempre com a gente aqui, né? Maravilhoso. Vamos entrando, rapaziada. Entra no nosso chat aí. A gente vai falar o que hoje, cara? Um spoiler rapidão aí. Cara, hoje a gente vai falar do trailer do Coringa. Mano do céu. Que trailer maravilhoso, né, tô cara? Só o trailer, cara, já é maravilhoso. É, e a gente vai falar também de Maxine. Vocês assistiram os outros filmes? Não, qual que é Maxine? A Marca do Mal. E não, Burr. Não. E Burr. Cara. Não, eu não assisti, não. Filmaço também. E é isso, cara. A gente vai falar sobre os trailers e algumas outras... É, conversas fiadas do mundo geek. E você, Jusão, qual é a boa tonight? Amigão, hoje eu vou ensinar e explicar para vocês a treta que tá rolando entre nosso Elon Musk e o nosso Alexandre de Moraes. Essa tretinha tá ficando boa, hein? Tá ficando boa. Será, menino, que vai rolar um fight, o 1x1? Algumas sanções aí, quem sabe. É? Ia ser bom. Mas fight, assim, cara, é um assunto assim que eu vou ter que passar de uma maneira assim muito cautelar, porque envolve muito política acima de tudo. Você tem que passar com cuidado, direita, senão esquerda. O nosso programa é perigoso, o nosso exatamente programa. Não, se sairmos do ar, já sabe. Já quero dizer pra vocês que se ficar tudo escuro e aparecer STF, já foi. Advertência. Já foi Xandinho. E o seu bonde. É. Bonde, cara, do Xandão. O cara tá demais, bicho. Alguém tem que parar. Alguém, esse homem. Alguém me segura. É. E aí eu vou explicar um pouco pra vocês, inclusive explicar rapidamente o que é o famoso VPN, né? Que o Elon Musk acabou falando lá. Então eu vou dar uma leve explicação pra vocês também sobre isso aí. Maravilhoso. E também no finalzinho deste programa, no nosso Som da Semana, vou trocar uma ideia e contar sobre pesquisas de quanto você, roqueiro, gasta com camiseta de banda na sua vida inteira. Vocês têm camiseta de banda? Eu sei que tem. Cleiton Rezende, eu não sei se tem alguma. Tem. Mas já teve na sua vida. Tem. Impossível a gente passar nesse planeta aqui sem ter tido uma camiseta de banda de rock. Cara, acho que eu tenho. A última que eu tive foi do Red Hot. Ah, do Red Hot. Clássica. Aquela que tem o xizinho vermelho, assim, sim, não? Sim, o Davi tem uma do Queen, cara. Olha aí. O Davi tem uma do Queen. Que é conhecido top, queridamente, por Cucucá. Cucucá, exatamente. Então, meu amigo, se você tem uma camiseta de banda de rock, já manda aí nos comentários. Eu quero saber qual é a camiseta clássica que você tem, participa do nosso chat aí. Tem várias clássicas, então conte a sua, aquela que você tem há mais de 20 anos, nem te serve mais, mas você não joga fora de jeito maneiro. Tem umas 5, 6 dessa aí, velho, que eu não jogo fora de jeito nenhum. Beleza, meus bom amigos? Bom demais, aí. Ó, vamos fazer o seguinte, então, pra gente começar aqui o nosso almanac, antes de entrarmos, nos aprofundarmos em nossos assuntos. Aprofundarmos. Vamos chamar aqui um grande parceiro, gente. Quem? Boa, um vai, colega. Tem gente hoje? Tem um convidado especial aqui que só veio dar um oi. Ah. Veio dar um oi e um tchau e trocar uma ideia, fazer um convite. Aquele pagodinho. Oi, tchau. Oi, já viu essa música já ou não? Eu da sua época. Olha que eu sou pagodeiro. Você é pagodeiro. Sorte, filho, que eu não ouvi também. Olha que eu sou pagodeiro. Também. Não ouço, não ouço. Então, meu amigo, chama meu amigo Marcão aqui que a gente vai soltar um vídeo só para introduzir o Marcão aqui na lá brincadeira. Ele. Cadê o vídeo louco? Vamos introduzir o Marcão. Chega aí, Marcão. Entra aí, mano. Vamos participar. Vou soltar o vídeo, então. Seja bem-vindo aqui ao nosso programa Almanac. Sete coisas que você não deve fazer em Rondonópolis. Dica 1. Tome cuidado com as mentiras do povo de Rondonópolis. Eles vão falar: Rondonópolis é tão quente, mas tão quente, que dá pra fritar um ovo no asfalto. Mentira. Em Rondonópolis não tem asfalto. Só buraco. O buraco já fez até aniversário. Chegando em Rondonópolis, muito cuidado pra não cair em cana. Eu nem tô falando de ser preso, tô falando do bairro. Canaã. E cuidado pra não acabar com um buraco. Agora não tô falando do asfalto, tô falando do buraco em você mesmo. Nunca tente ser um TikToker em Rondonópolis. Ninguém supera a dancinha do prefeito. O cara é bom, hein? Dá pra ver que tá cheio de cana. Hã? Nunca passe na rotatória da Presidente Médici em dia de chuva. Você pode acabar alagado. Lado bom é que tem umas meninas ali que podem te ajudar, que elas são pau pra toda obra. Acho que é por isso que é Médici, né? Que Médici pelo tamanho. Nunca chegue num posto de gasolina de farol aceso. Você pode literalmente acabar no buraco. Rondonópolis é a cidade do espetinho. Mas tome cuidado, nunca confunda espetinho com os peitinhos lá da Médici. Porque esse é de linguiça. E aí você pode acabar num lugar ouvindo uma voz: fica de quatro na cama. Hã? Em Rondonópolis, nunca marque um encontro na praça. Tem tanta praça que a pessoa vai se confundir e no final vai acabar desistindo. Aí você vai falar: sabe o quê? Desencana. Hã? Pra não se confundir, o meu show é agora, dia 19 de abril, no Auditório CIE. Vai lá, dá risada, se diverte e depois vai um pouquinho na Médici, que ninguém é de ferro, né? Só cuidado pra não acabar em cana. Hã?
É, meus amigos, ele é verdade, estará aqui em Rondonópolis. Hoje a gente está trocando ideia com o Marcão. E aí, meu velho? E aí? Grande Marco Antônio, da Man Produções, trazendo essa figuraça do stand-up. E aí, Marcão, que dia, cara? Onde? Quando? Por quê? Quem? Conte-nos. Convida a galera toda do Almanac para curtir esse super showzão Diogo Portugal aqui em Rondonópolis. Isso mesmo. Agora é dia 19 de abril, lá no anfiteatro da Escola CI. Mais conhecido como sexta-feira. Isso, sexta-feira agora da, também da semana que vem. Show. É. Já é diferentão, porque é sexta-feira, né? Sempre rola no domingo, pá, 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 esse vai ser na sexta. É, o último que eu fui foi no domingo. É. Legal ser na sexta. É os dias bons de fazer. É. Sexta, sábado. Pô, sexta é um dia maravilhoso, cara. Pô, sexta é demais, cara. Sexta é muito da hora. Que hora que vai ser? Às 20 horas. Às 20 horas. Às 20 horas, sexta-feira, dá tempo. Vai no show e depois ainda sai pra. Dá tempo ainda de ir pra balada. Bora. Ah, você vai estar tá aí. Vou estar tá lá com o Fábio Júnior. Será Junior, que a banda Red River consegue ir? Rapaz, na sexta-feira é estamos livre, né, velho? Sexta-feira estamos de boa. Aí, então quem pronto. Sabe? Tá todo mundo convidado. É, então vamos lá, galera. Diogo Portugal, dia 19, sexta-feira, a partir das 20 horas. 20 horas lá no anfiteatro do Ci. Os portões abrem às 19 horas, o pessoal ir chegando, se aconchegando lá, escolhendo os lugares. E aí às 20 horas é a previsão de iniciar o show. Tá. Beleza, aí tem ingresso vendendo já? Onde que encontra? Tem ingresso no site Ingresso Digital. Aí tem o link lá na bio da Man Produções, que é o Instagram produ.man. É isso mesmo. Produ.man. É fácil esse Instagram. Molezinha, facinho demais. Cara, já é que número que ele vem pra cá? Já é qual essa o número é a terceira da terceira vez já. Comigo, né? Produzindo ele é a segunda. Segunda Mas vez. Só que aí antes. Tinha vindo aqui 11 anos atrás, hein? E esse vídeo que a galera viu aqui na nossa tela, tá bombando demais aqui, hein, cara? Tá todo mundo comentando. Hoje, na última vez ficou muito da hora esse vídeo, né, bicho? A última vez que eu olhei tinha 40 mil visualizações. Olha aí, caramba. Não, ele mandou bem demais, cara. Mandou bem pra caramba, cara. Eu tava falando que tem uma galera que já fez alguns materiais parecidos, né? Isso. Só que pra mim esse é o melhor, cara. Assim, a sagacidade dele no texto e a conexão que ele fez com os assuntos ali. É, pô, engraçado demais. Inclusive, mano. Isso é um dos comentários que tem lá no do vídeo. Uh-huh. Que é, tá plagiando tal comediante, né? Ah. Só que o próprio comediante já disse que ele aprendeu isso com o Diogo Portugal. Porque o Diogo Portugal é o percussor claro, dinossauro. É o percussor do stand-up no Brasil, sim, né? Foi sim, o primeiro cara que eu vi fazendo stand-up no Brasil. Eu sempre falo isso. Cara, eu lembro quando ele fazia no Faustão, que quando ele, assim, estourou mesmo, né? Sim. Que ele fazia um personagem, acho que era um mecânico, um borracheiro, alguma coisa assim. Mas é assim, é das antigas mesmo, assim, sabe? Que ele tava começando a ficar conhecido. E era muito bom, cara. Eu lembro que tinha um lance de uma Kombi. Que ele conta a história de que os caras falaram, pô, não tem como ir mais rápido. Ele falou, tem, mas onde que a gente deixa a Kombi? Você lembra disso aí? Não, ele é bom demais, cara. Ele é bom demais. Até hoje está no elenco da praça, né? Inclusive é uma das piadas que ele fez num vídeo anterior. Sobre a praça. Não, é monstro, rapaziada. Então, ó, todo mundo convidado, cara. E ele destruindo agora com a fritada, né, cara? É, a fritada tá demais, pegou demais, né? Ele fez duas fritadas que hypou, né? Que foi a da... André Surak e do Pablo Marçal. Aí não tem como não hypar também. Cara, do Pablo Marçal foi... Ah, do Pablo Marçal eu vi agora essa última aí. Pô, o cara é muito mala, né? Ele pegava e... Você viu que ele levou um bolo de dinheiro? Sim, sim. E aí, conforme as piadas, ele ia dando grana pros caras. De acordo com o valor 100, 200, ele, né? Ele chegou a dar R$2 pro Murilo Couto. Não, e tinha em dólar também. Ah, verdade. Pagou em dólar, Bom, então, Marcão, convida a galera aí, bicho, para todo mundo, sexta-feira, lá no CI. Sexta-feira, dia 19. Diogo Portugal, às 20 horas, no CI, na Escola CI, que fica ali próximo ao cemitério da... Da Vila Aurora. Da Vila Aurora. Não é um bom ponto de referência. Mas tá bom. Não é um bom, mas é. Eu devia ter pensado nisso antes de construir a escola, né? Do lado do cemitério. Quem veio primeiro, será? Não, é o cemitério, pô. Cemitério. E aquela escola tem uns 30 anos que está ali. É. Então é o seguinte, você tem um ingresso para dar para nós aí, não? Não. Cara de pau, velho. Não, para me sortear para a galera aqui do chat, pode ser? Pode sortear. Pode fazer mesmo? Um par de ingressos. Sério, ingresso. Falei... Ó, aí, pô, humilhei agora, hein? Viu o que é bom ser cara de pau? Tá certo, velho. Por isso que você existe nesse podcast. Exato, exatamente. Então, rapaziada, a partir de agora tem um ingresso aqui para quem interagir, trocar uma ideia aí no chat. No finalzinho do programa a gente vai...
vai escolher alguém aqui pra ir lá curtir esse showzaço lá no CIS, sexta-feira, a partir das 19 horas, né, cara? É, já vai chegando, vai chegando em algum lugar e tal. Ah, cara, verdade, aqui eu fiz confusão. Eu falei do personagem do... Do borracheiro. Do borracheiro, mas não foi, esse é outro, eu acho que é outro. O Rodrigo Gunha falou aqui, o personagem que ele começou foi o Office Boy, lá em Curitiba. Lá em Curitiba, na Rádio Transamérica. Uhum. É assim, no início, né? Uhum. E eu lembrei desse porque ele falava que ele era Office Boy. Eu lembro desse stand-up dele aí. Nossa. Cara. O Gunha foi fundo. Lembrou, Carleto? Lembrei. Ele era Office Boy, eu lembro disso aí. E o Gunha foi fundo agora, hein? Mandou bem pra caramba, hein, bicho? Falou o Cunha aí, mandando bem, Rodrigão. Bem de boa. Fechou, Marcão? Fechou. O Diogo tem um texto, apesar dele ser muito antigo já no stand-up, ele tem um texto muito atual. Tudo que tá... Na atualidade, ele tá fazendo piada. Tudo que se der uma... O Xandão versus... Elon Musk. Já tem piada dele, já tem vídeo na rede social dele. Então, o show dele é muito bom, o texto dele é muito bom. Ele sempre tá se atualizando e pode ir, que eu garanto que cara, eu vou quem colar, for vai hein? Dar risada. Vou colar lá, hein? É, se eu tivesse aí, eu ia com certeza. A galera zoa muito, inclusive, esse lance, porque ele é o mais velho da galera do stand-up. É, né? E ele é desligadão, cara. Se uma hora tiver oportunidade aí, vamos ver o que pode acontecer. Ele é, assim, super tranquilo, mas ele é desligadão. Total. E ele também é uma coisa que tira um sarro nele, né? Massa. Não, ele é muito bom, cara. O primeiro famoso com TDAH, eu acho. Mas assim, já tem, depois do Diogo Portugal, já tem algum nome em mente aí pra uma, já um convidado? Já. Pode dar um spoilerzinho? Já não tem. Tá, falta só assinar contrato, mas eu acho que tá tudo certo já, que é o Flávio Andrade, que é outro stand-up que eu tô trazendo pela segunda vez, que é um nordestino. Eu sei qual que é. O pessoal chama ele de Tabacudo. Tabacudo. Pô, Tabacudo eu lembro que é um xingamento lá do Rio Grande do Sul, cara. Lá no Rio Grande do Sul o pessoal chama muito esse Tabacudo. Boca aberta. Não sei, não tô andando com a mesma galera sua, não, hein, cara. E ele vem dia 1º de setembro. 1º de setembro, então. 1º de setembro. E por enquanto é esse fechado, hein? A gente tá tentando outros nomes aí, mas é ainda nada certo. Eu quero ver quem vai ter coragem de trazer pra Rondonópolis os gênios siameses. Eu tenho coragem. Esses caras... Só falta eles me responderem um e-mail, que eu tenho coragem. Você viu esses caras? Já, eu já tentei dinheiro. Ô, Irã. Você viu esses caras já? Eu já vi. Pô, os caras são polêmicos demais. Sacada demais, né, mano? Pô, os caras são pancadas, velho. Vou falar pra você que eu tinha medo do Léo Lins. Quem é Léo Lins, né? Quem é Léo Lins? Uhum. Eu tinha medo do Léo Lins. Depois que eu fiz o Léo Lins, eu perdi o medo. É, não, tudo liberado. É, porque, cara, e eu vou te falar, o Léo Lins, eu fui no show. A galera critica muito o tipo de humor, né, o tipo das piadas dele. Mas quem vai no show e vê ele contextualizando... Cara, que inteligência. Não é humor, assim, só pra... Não é caça-like, não é isso, entendeu? Ele realmente tem uma crítica pesada ali, social mesmo, em cima da hipocrisia das pessoas. E ele explica tudo isso durante o show, cara. Eu vou te falar, viu, cara? Eu admirei demais o show dele, assim. E é uma pessoa também sensacional, vou falar pra você. Demais. Cara, porra, que... O melhor de atuar nesse ramo é conhecer esses caras. É, né? É. Pô, esse dia atrás, meio-dia, o Diogo Portugal me liga. Eu falei, cara, eu assisti esse cara no Jô Soares, né? E o cara tá me ligando. Loucura, pra gente trocar uma ideia. É loucura. E os caras são gente boa. Aham. Graças a Deus, até hoje, todos que vieram, super gente boa. O Léo Lins é um cara fenomenal. E a galera de Rondonópolis tá engajando, né, cara, nesse tipo de evento, assim, de stand-up e tal. Tá. Tanto é que vem muita gente aí, né, cara? Tá direto. Hoje tem três produtoras aí de stand-up dentro de Rondonópolis. Olha isso, cara. Entrou no roteiro mesmo, né? Tem três pessoas fazendo produção de stand-up aí. Tem a Jaque Nunes, tem a Roberta e eu fazendo produção de stand-up. E a galera tá indo bem. O pessoal que gosta. Massa, cara. Ô, Marcão, e os stand-upers daqui de Rondonópolis? Como é que tá essa galera aí? Então, recentemente, cara, rolou tipo um festivalzinho aí. O Alessandro Gardim, que é o cara que tá mais tempo fazendo, eu acho, aqui. Então, todo mundo aqui conhece ele, né? Sim. Pelo menos daqui, né? Não sei quem tá assistindo. Provavelmente quem tá assistindo, ninguém. Todo mundo. Aí... E vai dia 16, cara. Lá no 88 Burger. Vamos fazer propaganda 88, no 88, claro. Burger. Pô, 88 é demais. Vai ter um stand-up da galera de Rondonópolis. Aí quem quiser, aparece lá. Eu vou sortear ingresso. Porra, maravilhoso. Pra quem maravilhoso. For. Vamos comer um rodízio de hambúrguer lá.
e curtir um stand-up. É, eu nem sei se vocês têm patrocinador nesse ramo, se podia falar, mas... A gente acabou de fechar com 88 agora. Inclusive já está no e-mail deles a proposta. A gente está precisando de um patrocínio de comida agora. Aí, quando a gente fala o nome da pessoa, já cai um e-mail lá. Já cai no e-mail. Então, dia 16 de abril, é uma terça-feira. Oh, bom, hein? Vai ter o stand-up só da galera de Rondonópolis, o preço bem em conta mesmo, para poder ir lá assistir. É, o Alessandro Gardim já faz stand-up há algum tempo, ele já até gravou um solo já lá no CI, onde a gente vai fazer, onde a gente sempre faz. E uma galera começando, é legal ir lá assistir e tal, é bem interessante. É legal, já fui, cara, a galera manda bem. É, e galera daqui prestigia, isso prestigia, é legal. A galera gosta vai, né? De prestigiar. Ah, Red River fez um com a gente, né? É, foi legal. Foi massa. Eu acho foda 88 também, né, cara? Tá sempre junto nesse sempre, rolê, né, cara? Sempre. O cara sempre abre a porta pra gente. Esse que a Red River fez, não foi ali na Lions ali? Foi lá no... Ah, eu fui nesse dia. Vitrine lá no... No Vitrine. É. Isso, eu fui nesse dia. Era Rock Comedy. Foi. Isso, exatamente. Pô, e legal, cara. A ideia, né? Podia rolar mais. É, foi bem massa. É. A banda atrapalhou um pouco o evento, né? Mas se tivesse por às vezes contratar uma banda melhor. Né? Colocar um grupo de pagode. É. Exalta God? Exalta God. Ô, Marcão, fechou, meu irmão? Fechou. Obrigado, cara, muito obrigado. Imagina, velho. Tamo junto. Vim anunciar, né? Tamo junto. Show. E é isso aí. Brigadão. Obrigado. Valeu. Pela espontaneidade de ceder o ingresso, que pura espontânea. Nem foi espontâneo, pedido, né? Nem foi. Foi do coração. Inclusive, pode destrancar a porta agora ali, que pode. Ele tá liberado já. Que pois, não, obrigado pela água. Eu tava com um negócio aqui. Pô, valeu, não, Gil. Mas aí a água... Essa. Quanto que é, cara? Tinha água? E essa aqui é da cara mesmo. Essa as mais aí, caras, mano, são essas aqui. Tá aqui é a minha garrafinha menor. Não, mas essa aqui a gente aproveita. A gente enche na torneira. E cola o lacre com o Super Bonder. Você tirou o lacre? Não, pô. Tem um não jeito de abrir ali. Eu te mostro. Marcão, quinta-feira tamo junto, hein, velho? É? Quinta-feira, lá na Água Doce. Nossa. Sonzeira lá, em Red River. Fechou? Que bom, cara. Legal. Obrigado pelo prestígio, viu? Sempre parceiro. Ô, Marcão, valeu. Algo mais que você queira acrescentar aí pra convidar a galera? Não, é isso mesmo, cara. Sexta-feira. Só reforçar. Sexta-feira, dia 19 de abril, às 20 horas, na escola CI, do lado do cemitério da Vila Aurora. Top. Lá no anfiteatro da escola, onde sempre rola todos os stand-ups aí. Nós vamos estar lá com o Diogo Portugal, o cara que fez o vídeo fazendo uma sátira aí das sete coisas de não fazer em Rondonópolis, né? E é isso, cara. É, assiste o vídeo lá, quem quiser falar mal pode falar, não tem problema, quem quiser aplaudir pode aplaudir também, não tem problema, o negócio é assistir e clicar o curtir lá que ajuda a gente. Cara, mas não tem como não ver esse vídeo e achar, pô, pelo menos assim, passar despercebido, né? Você tem que reconhecer que o cara é inteligente demais, cara, pra fazer um texto assim tão bem amarrado, eu respeitei, viu, pô. E ele faz isso rapidão, viu? É. Nossa, treinado, né? Menino é treinado. Nós conversamos com ele de manhã, de tarde, tava pronto. Nossa, que massa, cara. Show de bola. Fechou, Marcão? Fechou. Obrigado, querido. Valeu demais. Valeu, Marcão. Valeu. Abraço, muito obrigado. Eu já posso levantar? Pode sair. Ou isso vai entrar algum Corta vídeo? Corta pra mim aqui, Carletinho. Pode sair agora. Pode sair. Tá mostrando você, não. Pera aí, gente. Tá saindo ali. Agora vai acontecer uma mágica. Isso. Aqui. Vai entrar aqui o rapaz. Passa por baixo da mesa. Embaixo da mesa. Ele não consegue ainda. Vai, não é. Ô, velho, ele obrigado, recém foi na Nutri, porra. Obrigado. Nós. Ele... Oi! Bom, o Carletinho quase cortou na hora errada aqui. Ele nem começou. Ficou estranho esse corte. Lembrei da piada da mordida de cobra. Que isso, Carletinho? Pô, você sabe que tá me sacaneando, Carletinho? Lembrei da piada da mordida de cobra. Nem fudendo que você vai viver. Bom, vamos começar então aí de verdade agora o nosso almanac com o nosso conteúdo. Tech News, Momento Geek e o som da semana. Vamos, cara, aí? Estamos atrasados. Tá, né? Podemos começar? Vai mandando um alô pra galera do chat aí, enquanto eu vou preparando minha colinha aqui. Então do meu conteúdo. Deixa eu mandar um alô aqui. Ó, grande Eduardo Arantes por aqui. Ó, Dudu, amanhã estamos juntos, hein, velho? Tomar aquela gordinha lá no Bar do Pop. Amanhã, 6 horas da tarde, Dudu Arantes. É, saudades da Rock Comedy, foi legal. Ferrer falou aqui da camiseta. Deixa eu achar o que ele falou da camiseta. Que tem uma camiseta de banda que chega até ser... nunca tive uma camiseta... Oi, como é que pode isso, Ferrer? Nunca teve uma camiseta de banda, o cara? Oi? Não, mas tá errado. Tá na vida errada. Tem que ter uma camiseta. Roqueiro igual você é, meu irmão. Tem que ter uma camiseta de... vamos de fazer banda. O seguinte. Vamos falar com a galera que tá no chat aqui. Quem estiver acompanhando o Almanac agora ao vivo...
A gente vai sortear o par de ingressos que o Marcão disponibilizou pro show. Bora. Para quem ficar com a gente até o final aqui. Perfeito. Beleza? Os inimigos do fim serão recompensados. É. Ficou até o final, concorreu. É isso aí. Finalzinho do programa. Fechou? Podemos agora, Cleiton? Na real, no final do programa, a gente faz um... Faz uma dinâmica. Uma dinâmica aqui, com os balões. Isso. Sabe, já viu aquelas de empresa, assim, que você coloca o balão nas costas do outro? Você senta no colo do outro balão. Tipo, gostei. Eu vou querer. Achei interessante. Posso também participar? Pode, com certeza. Então fechou. Nós três. Nossa. Manda ver então aí, Carletinho. Solta a vinheta do Cleiton Rezende. Vamos pra cima. O universo geek chegando. Nossa! Eu achei que você tava gaguejando, velho. Tá igual a piada do cara, né? Diz que. Diz que tudo era risada até o Gago falar que era que queria café. Diz que tá. Você entendeu? KKKKK. Você não entendeu? Tudo era risada até o Gago dizer que era café que ele queria. Vamos começar de novo? Nossa, que... Café. Nossa, Gil, não, isso não meu existe. Meu Deus, Cleiton Rezende. Vou abrir pro Marcão. Que ele tá Marcão, entra, Marcão. Pode entrar, Marcão. Volta, valeu. Marcão. Cara, nossa. Universo Geek na área, chegando com tudo, Cleiton Rezende. Vamos falar de... Só o trailer, por si só, já é uma obra. Imagina o que vem por aí. Vamos falar do que, Cleiton Rezende? Primeiro, vamos falar de Maxine, porque eu acho que a gente tem que seguir o roteiro do Almanac. Desculpa. Entendeu? Não fica tentando mudar de última hora que o Carleto vai dar uma pedrada na sua nuca. Desculpa, Carletinho, foi mal, velho. Cara, deixa eu tomar uma água. Cara, eu tô com um negócio na garganta. Cigarro? Pigarro. Pigarro. Cara, vocês não assistiram o filme X, A Marca do Mal? Cara, faz tempo já esse filme, né? Não, ele é 2022, pô. Pois é. 2022, e aí 2023 teve o filme Pearl. Eu não assisti, e aí a galera tá no hype pra assistir o filme 3, que se chama Maxine. Vamos lá, vou contextualizar... Rapidinho. Finalmente saiu agora o trailer do tão esperado filme chamado Maxine. Quem que é Maxine? Em 2022, nós tivemos um filme, cara, que fez muito sucesso do Estúdio A24. Quem não assistiu ainda, é uma baita de uma dica pra vocês. Assistam X, A Marca do Mal. Esse filme, ele é uma homenagem àqueles slasher movies dos anos 90... anos 80, anos 90. O Bates Motel é da hora. É, né? Uma referência, pô. Demais. Uma referência. O filme X, A Marca do Mal, ele é uma homenagem aos filmes dos anos 80, anos 90, né? Daquele assassino e as pessoas vão morrendo em série e tal, ali, um grupo de jovens. E nesse X, A Marca do Mal, um grupo de amigos ali, de pessoas, eles vão para uma fazenda afastada da cidade rodar um filme pornô. E acontece que nessa fazenda mora um casal de velhinhos, né? E enquanto eles estão gravando esse filme pornô, esses velhos começam a matar as pessoas do casting e da produção do filme, enfim. Só que assim, tem uma história muito interessante, sabe, cara? Porque aí tem um contexto, quem são esses velhos, que ligação que eles têm com essas pessoas, e você vai descobrindo isso aos poucos ao longo do filme. Então é um roteiro que, apesar dele ser uma homenagem aos filmes que são bem clichês, ele é um roteiro bem inteligente. Então isso pegou muito a galera, e além das mortes serem muito brutais, assim, que lembram muito aquelas mortes do Jason, trashão, da galera. Trash, Bloody Horror, muito. Já tem pão balde embaixo da televisão. Muito, muito sangue. Então assim, a galera gostou muito desse filme, e aí o que aconteceu? Depois foi lançado Pearl, quem que é Pearl? É a senhora, a velhinha da fazenda, essa idosa, que é a assassina, né? E aí você vai descobrir a adolescência dela, quando ela era jovem, e o porquê dela ter virado essa pessoa psicopata, entendeu? Então, Pearl é o filme que veio depois de X, A Marca do Mal, mas ele é um prequel, né? Que mostra esse contexto aí, a história dessa senhora. E agora, depois foi prometido que seria lançado Maxine, que se passa depois do filme X, A Marca do Mal. Que tem uma pessoa, que sabe que nesse filme de slasher sempre tem uma pessoa que sobrevive, né? Uhum, pra contar a história. Tá, tem que ter, né? Então a história é da Maxine, que sobrevive lá no filme X, A Marca do Mal.
E vão contar o que aconteceu com ela depois daquilo. Porque ela queria ser atriz pornô, ela queria ser famosa, e aí vai se desenvolver a história em cima disso. Cara, e assim, o trailer tá muito legal, muita referência, como eu falei, aos clássicos de filmes de horror. Você vê que tem um momento do trailer que ela vai no Bates Motel. Cara, né? Que inclusive, que série, é o... mano. Sim, série maravilhosa. Quem assistiu a série Bates Motel? E do filme Psicose, né, cara? Que é o clássico, né, do Hitchcock. Baseado, né? Baseado no clássico, exatamente. Então, assim, é uma trilogia do estúdio A24. Tem um elenco fantástico esse filme, o Maxine, tem a Lily Collins... Tem o Kevin Bacon, que vai fazer o papel de um detetive. Tem o Giancarlo Esposito, que é o Gus Fring. Pô, esse cara tá em todas também, né, velho? Em todas. Então, assim, ele se passa nos anos 80, em Los Angeles. Ele vai explorar um pouco uma história muito bizarra que aconteceu nos anos 80, que é a história de um serial killer satanista famoso chamado Night Stalker. E esse cara matava as pessoas em Los Angeles nos anos 80, e ele vai estar envolvido no contexto desse filme. Então é um filme que envolve investigação, envolve essa questão aí meio da... Ele tem uma pegada um pouco sedutora, de erotismo, por conta da Maxine, até porque ela vem dos filmes eróticos e tal. Só que assim, ele tem tudo que um bom filme de horror, de terror dos anos 80 tinha. Só que atualizado, com uma produção bem mais robusta, né? E com uma atuação fantástica da Maxine. No último filme que eu assisti dela, que é a Pearl, que é o filme do ano passado, tem uma cena que é a cena que encerra o filme, e é ela sorrindo para a câmera, e essa cena se tornou um clássico instantâneo. Inclusive com várias referências no TikTok, no Instagram, a galera replicando essa cena do sorriso forçado dela e tal. Então, assim, ele é um filme que tem muita força no cenário de Hollywood, dos grandes filmes, assim, que tem tudo para virar um filme cult, assim, com o tempo, sabe? Uhum. Então, ele já vem muito forte por conta dos dois primeiros, que foram dois filmaços, e agora vem o Maxine aí para fechar essa trilogia com chave de ouro, cara. Eu tô empolgadaço pra assistir. Cara, eu preciso começar. Eu não assisti nenhum desses aí, não. Cara, quem gosta de filme de horror, só eu vai, gosto, cara. Mas eu não. Eu tô. Perdi essa leva aí mesmo, hein? Não tava nem ligado, cara. Pra ser bem sincero. Cara, deixa eu só dar uma olhada aqui que a galera tá falando aqui. Aqui. Sucesso, a 24 parece que tá interligado, mas ia ficar literalmente até o... Ah, tá. O Ferrer tá. Tá de olho no ingresso, eu acho, ali, pelo que eu entendi. Normal. Já ganhou camiseta, agora que é o ingresso. E também, agora, vamos falar do principal da... Cara, mas peraí, vamos lá. O X, a marca do X, tem aonde pra gente ver? Tem algum lugar? Cara, você sabe, não? Eu vejo agora aqui. Pode ir falando aí, eu vejo aqui. Marca do X, qual mais? O outro? O outro é Pearl. Fala onde que tá esses filmes aí pra gente poder... Onde eu sei que eles acompanhar. Estão... Acompanhar. Sei que Bates Motel tem no Prime lá, hein, cara? É, mas esse aí já é só pela referência, é porque né? Porque é boa, né? Purr, você Prime vai achar Video. No Prime Video. Prime Isso, Video, certo? Show, maravilhoso. Aí, X... X a marca da morte, pô. Tô dando nome errado do filme, marca do mal, tinha falado. Mal. X a marca da morte, Prime Video também, cara. Prime Video também. Prime Video também. Então fechou, matou a paca. Fechou. Cara, assistam X a marca da morte e assistam nessa ordem. Pearl. Isso, nessa ordem. X e depois Pearl. Cara, e pode me cobrar depois. Pensa, assim, quem gosta de filme de terror, sim, tá? Só lembrando pra galera que são filmes bem... Inclusive, eu vou assistir agora. Trashes. 11 horas da noite. Antes de dormir. Faz uma oraçãozinha e dorme de boa. É, né, Cleito? Você é um cara que tem um pouquinho de... Não, cagão mesmo. Resistência cagão. A filmes de terror, né, cara? Cara, eu tenho um pouco, eu tenho um cagaço com filme de terror, mas eu gosto também, cara. Porque tem alguns filmes que são de terror, mas são filmes inteligentíssimos. Sim. Você pega ali Us, né, do Jordan Peele, Corra. Corra é um filmaço, cara. Vocês assistiram Corra, né? Eu acho que eu lembro de ter assistido. É do... Você não gostou? Sério? É bom. Você não gostou do Corra? Ah. Nota dó. Para o Irã. Ah, sério? Sério mesmo? Você não gostou do Corra? Não achei nada demais. Não. Mas você sabe qual que é o Corra? Sim. Se a gente tá falando do mesmo filme? Sim. Caramba, Irã. Ué, eu não posso não? Não, pode. Caramba, cadê a liberdade de expressão? Não, eu posso discordar? Cuidado, hein? Que não é bem assim. E aí, Cleito, que mais? Alexandre que mais Moraes aí, daqui a pouco. O que a gente vai falar mais aí? Cara, e agora? Agora é o melhor. Eu não sei se vocês estão tão hypados com esse filme quanto eu. Cara, eu estou. Porque eu assisti... O Coringa, do Todd Phillips. E pra mim foi assim um dos melhores filmes que eu assisti nos últimos anos. Porque eles conseguiram pegar um personagem dos quadrinhos, que é algo que eu adoro, e transformaram em um personagem de drama
muito acentuado, né? Muito forte, cara, muito forte. Eles trouxeram a psicose, a loucura, a psicopatia do Coringa pra vida real, sabe? E colocaram isso em uma pessoa real, com sentimentos, com uma história, com background, com as frustrações da vida. E que competência de filme, sabe? Não é à toa que ele foi indicado a 11 Oscars. Venceu o Oscar de melhor ator, né? O Joaquim Fênix, que fez uma interpretação também, interpretação da vida dele pra mim, assim, junto com o Johnny Cash, de Johnny Depp, Johnny. Que eu também adoro. Cara, o filme do Coringa, alguns dados, só pra vocês entenderem o tamanho que isso se tornou, né? O filme faturou mais de $1 bilhão. Ele custou 55 milhões e faturou mais de $1 bilhão. É lógico que teria que ter uma continuação. Os caras não iam deixar passar essa oportunidade, né? E ele foi o primeiro filme para maiores de 18 anos a alcançar a marca de $1 bilhão da história, né? Porque é difícil. Imagina, inclusive uma das grandes jogadas que os caras fazem para levar mais público para os filmes é tentar trazer a faixa etária ali da censura para o mais... para o mais jovem possível, para poder levar mais gente para o cinema. E esse filme, ele é um filme maior de 18 anos e ele arrecadou mais de $1 bilhão, cara. Então, assim, Coringa foi um fenômeno. E aí você fica naquela, né? Esperando uma continuação, mas com medo. Quando eu vi o nome da Lady Gaga no papel da Arlequina, eu gostei, assim, eu me empolguei. E aí eu fiquei sabendo de outra situação, que aí é a grande polêmica, que envolve esse trailer, inclusive, que esse filme poderia ser um musical. Então, é isso aí que talvez me pegou. Um musical em essência mesmo, um musical. E isso deixou muita gente com o pé atrás. Só que, por outro lado, é louvável a coragem do Todd Phillips de falar assim, cara, eu tenho um produto e eu posso só fazer mais do mesmo que vai dar tudo certo, mas eu quero ir além, eu quero experimentar, eu quero arriscar, eu quero transformar, entendeu? E lembrando, cara, que quando a gente fala do Coringa, você está falando de um cara que ele é um louco, um maluco, né? E essas loucuras, essas coisas podem acontecer talvez na cabeça dele, né? Eu não sei, o trailer não fala isso, mas te dá essa abertura. E se você fizer um filme muito certinho, muito quadradinho, você não está sendo o Coringa, você tem que se permitir dar uma pirada, entendeu? Porque você tá falando de um maníaco, de um louco, de um psicopata. Então, eu acho que o Todd Phillips tá indo para esse lado, pegando essa essência mesmo do personagem e explorando isso, fazendo experimentos no cinema, entendeu? E eu acho isso, assim, muito corajoso. Não sei se vai ser bom, pode ser uma porcaria. Mas é muito, tem como. Mas é muito corajoso, cara. Até porque a essência do primeiro, né, cara, foi muito assim, foi a imagem de um Coringa, assim, muito frustrado, né? Profissionalmente, até, tipo assim, muito zoado. Sim, e tal. Sim, como eu falei, ele humanizou, né? Ele trouxe para a realidade, né? Ele criou problemas, situações reais para um personagem dos quadrinhos, que o Coringa é um palhaço do crime, um cara meio, assim, bobão, né? Até na forma dele de agir e tal. O personagem do Heath Ledger na trilogia do Nolan, do Batman, do Cavaleiro das Trevas, ele já trouxe um peso maior pro personagem. Bem psicopata mesmo. Mais psicopata, real, né? Aquele palhaço que pinta a cara, né? Mais real, nada muito caricato. E aí o Joaquim Phoenix levou para outro nível, assim, né? De atuação. Então, assim, cara... Acho que a questão do musical ali depende de como vai transcorrer dentro do filme, do contexto que ele vai trazer para aparecer exatamente. Essa parte musical. Analisando o trailer, eu vi que tem um momento que ele encontra a Lady Gaga e ele passa e ela tá, parece que, num grupo de canto. Sim. Então, talvez coral, aí tenha alguma coisa a ver com a música. Talvez essas coisas, como eu falei, possam estar acontecendo delírios na cabeça dele. É. Né? Dele passar a ver ela de longe, se apaixonar por ela e, de repente, em algum momento, ele sonhar que ele tá dançando com ela em cima. Porque tem alguns lugares ali bem lisérgicos ali que não dá para botar muita fé que estão acontecendo de verdade. Então, isso pode estar acontecendo na cabeça dele. Cara, eu não sei vocês, assim, mas só de ter assistido o trailer... No trailer a gente pode falar, né, que não tem spoiler. Aquela cena dele indo na chuva... sozinho ali dentro da cadeia, sim, se não me engano. Uhum. Cara, como é possível?
Cara, aquilo ali, mano, é um nível de atuação assim que eu... E assim, eu... Cara, eu não sei como. E eu acho que psicologicamente é a fase que o cara já liga meio que o foda-se, entendeu? Fala assim, cara, chega, não tem nem como mais... Cara, é impressionante, velho. O cérebro não tem como mais reproduzir tanto sofrimento, entendeu? Tem uma hora que... É igual você, infelizmente, quando você morre queimado, chega uma hora que o cérebro ele desliga, entendeu? Eu acho que talvez chegue a ser esse time aí, entendeu? Dá uma olhada. Rodrigo, sim, cara, ele morre no final, a gente tá falando ali. O Gunha tá... O Coringa morre três vezes, acho que é três vezes. Três vezes. Ele morre três vezes nesse filme. Então, assim, cara, o trailer tá lindo. Que fotografia linda, né, cara? Lindo, né, cara? Que linda, produção linda. Então, pô, eu tô empolgadaço pra assistir. Filmaço, cara, também. Aquela cena final do trailer, né? que ele desenha ali no espelho, né? E sorri em cima da imagem. Pô, aquilo ali é demais, cara. Muito da hora, né, cara? Muito bom. A Arlequina com visual clássico ali. E a Lady Gaga linda, maravilhosa, cara. Cara, eu, assim, tô botando muita fé. Tem bastante a ver também, às vezes, se tiver alguns momentos de musical, né? Com certeza vai ter. Com ela, porque a Lady Gaga em performance também, ela arrasou sempre. Pô, demais, né, cara? Sempre, cara, mandou demais. Muito bem. Naquele filme Nasce Uma Estrela que ela fez com o Bradley Cooper. Eu fiquei caso que me perdoe, mas eu fiquei uns par de dias apaixonado nela, velho. Criou um crush. Você tá de brincadeira. Ela desmontada, né? Assim, natural, mas maravilhosa, cara. Maravilhosa. Cara, pra mim, a melhor versão da Lady Gaga é ela desconstruída, assim, né? Daquele personagem que criou em cima dela. E, inclusive, o filme Nasce Uma Estrela, ele fala muito... dela mesmo, sim, né? Sim. Porque ela foi uma pessoa fabricada pela indústria, né? Total. Um personagem, e ela nunca se sentiu à vontade com aquilo, porque aquilo não era a verdade dela. E aí, quando ela começou a se despedir de tudo aquilo, ela começou a se encontrar, assim, até como pessoa e tal. Então, aquele filme veio muito de encontro a isso. Mas, cara, voltando aí ao Coringa... Estreia quando? Cara, estreia em outubro. Ixi, tem dia em outubro. Ainda, tem um chão. Caramba. Ainda. Deve sair mais alguns trailers. Ah, vai sair, lá, mas, né? Eu vou ficar só nesse, viu, cara? Né? Eu ia te perguntar até isso, né? Como foi pra você assistir o trailer? Porque você não é desse. Eu não gosto de trailer muito revelador. Esse trailer não revela muita coisa. Ele entrega alguma coisa visual, mas não te entrega trama. Esse teaser, na verdade, os teasers são os que eu gosto. Trailer que começa a mostrar partes da história e da contexto, aí eu já não curto muito. Pra mim, isso aí já é o suficiente pra me deixar ligado e hypadaço até o lançamento. É da hora, muito bom, cara. Demais, demais. E é um filme pra assistir no cinema, né, cara? Tomara, se né? Se tiver legendado. Tomara que a gente, né, consiga, né? Aqui, se tiver, né, legendado. Se vier pra cá, né? É. Vai saber. Se tiver legendado. É. Essa cena do guarda-chuva mostrar de cima, ele lembrou muito de Handmaid's Tale. Tem umas fotografias bem assim também na série. Fechou, Cleiton Rezende? Fechou, cara. Maravilhoso? Algo mais que você queira acrescentar no nosso universo geek? Não, acho que a gente já falou demais. Tá de boa, né? Vamos seguir, tá de boa. Fechamos então, rapaziada. Deem suas opiniões aí, todo mundo brigando comigo, porque eu não gosto do filme Corra. Me desculpem, galera. Vou gostar amanhã, então. A partir de amanhã eu gosto desse filme. É sempre aquele negócio. Como é que você consegue mexer com as pessoas que gostam do filme assim? Então amanhã, segunda-feira, galera, eu vou começar a gostar. Já posta lá. Assim, galera, gostei. É, isso aí. Beleza? Desculpem por não gostar hoje. Mas... Desculpe por existir. Valeu, rapaziada. O Ferrer falou aqui que desde Esquadrão Suicida ele não acredita mais em trailer. Cara, trailer tem essas ciladas também. Na verdade, o trailer ele não é uma obra cinematográfica, ele é uma peça publicitária. É. Ele não tá ali para ser verdadeiro, ele tá ali para fazer você ir no cinema. Comprar, né? Para comprar. É. E aí os caras usam o que dá, né? É que nem você comprar um produto no AliExpress, filho. Se tiver uma foto bonita. Exatamente. A foto é bonita, mas não tem galantia. Você pode comprar uma camiseta maravilhosa lá que você acha desse linda. Tamanhozinho assim. Se ela vai vir e vai servir o seu pincher, é outra situação. Ou não vir, né? Ou você ter um grande. Olha acontecer. Carnetinho. O Dudu falou que não gostar de cor é desvio de caráter. Tá vendo? Olha, Dudu. Tá despedido, Dudu. Eu fico feliz com isso. Sabe por quê, Ira? Porque o Almanac tá. É sinal que o Almanac tá crescendo. Começamos a ter hate. Exatamente. E de Dudu antes, dessa enciclopédia. Não é qualquer. Humana. Hate, né? Vamos melhorar isso aí. Qualificado. Hate qualificado. É um hate com conteúdo. Hate qualificado é crítica construtiva. Caretinho, vamos fazer aquele merchan maravilhoso das Óticas Madeiro, meu amigo. Solta o vídeo lindo das Óticas Madeiro pra você. Fica ligado. Olha lá. Óticas Madeiro, meu amigo, o melhor atendimento com qualidade, melhor preço, sem deixar de lado o atendimento que
fez com que as óticas Madeiro sejam as óticas mais indicadas aqui em Rondonópolis. Se você ainda não conhece, dá uma passadinha amanhã, segunda-feira, lá na Avenida Bandeirantes, lá aos fundos do Mercado Comper. Óculos, meu amigo, com 30 minutinhos. Molezinha, sentou, mandou fazer, esperou 30 minutinhos, está pronto. E também está rolando agora o convênio com o cartão Voon Card, que é o mesmo cartão que você faz suas compras ali no Comper. Então terminou de fazer suas compras, atravessa a rua e já vai lá nas Óticas Madeiro, faz uma correria só. Aproveita em até 10 vezes no cartão Voon Card lá nas Óticas Madeiro. Pode ser bem atendido, não custa caro. Ali na Avenida Bandeirantes, 1877, bem no centro de Rondonópolis. Tem também o WhatsApp, anota aí. É o 66996039777. Inclusive, Giliard está nesse exato momento que você está nos vendo, a caminho de volta para Rondonópolis com muitas novidades. Teve um evento gigantesco lá em São Paulo e ele foi lá acompanhar as últimas tendências, as novidades. E semana que vem, com certeza, teremos muitas informações novas aqui no programa Almanac sobre o que as Óticas Madeiro estão trazendo de novidade exclusivas com meu amigo Giliard, que não é brincadeira não, hein, Giliard? Vou te falar, rapaz, não perde tempo. Óticas Madeiro, onde ser bem atendido não custa caro. Um abraço para toda a equipe das Óticas Madeiro. Rapaziada, vamos seguindo aí o nosso programinha Almanaxon? Bora! Bora! Juzão! Agora é hora, hein? É hora? É hora da treta. É hora do fight? É hora do fight? É hora do fight. Então, Carletinho, manda a vinheta do Tech News aí pra gente ver a bronca. Caramba, não acabou ainda. É, acabou agora. Meu Deus do céu, tá grande. A gente já tá tendo uma briga aqui no chat pra ver quem é o hate número um. Estão disputando aqui o Rodrigo Gunha e o Dudu, ver quem é o melhor hate. Então já temos dois hate. Agora dura saber quem é o primeiro e quem é o segundo. Exatamente, vamos ver. Mas quem, eu vou te falar. Quem der o hate mais que criativo. Hate mesmo, eu caramba, acho. Caramba, agora eu tô tomando hate também, velho. Vai. O Gunha falou que odeia esse quadro de cinema há muito tempo. Desde John Wick. Toma, vai. Ô, Gunha, desculpa, irmão. Porra. Eu tô tentando melhorar. Temos briga. Caralho, o cara tem rancor no coração. Meu Deus, velho. Por causa do John Wick, velho. Ô, Gunha, porra, mano. Ô, Gunha, toma um chopp pilsen aí pra você dar uma relaxada. Bebe, cara. Um cosmel aí, Gunha. Bebe um cosmel. Fica aí, tranquilo. Eu odeio, é muito forte, velho. Eu vou dizer uma frase de menudos pra você. Não se reprima. É, isso aí. Ô, Gil Arruda, e aí, cara? Qual é a boa desse impasse, dessa treta que, cara, tá rolando aí? Velho, eu tô com medo de falar, porque vai mexer com o brilho de muita gente, vai falar sobre política. E eu falei assim, cara, eu vou trazer esse texto, mas é um texto perigosíssimo que você tem que tomar muito cuidado. Se sairmos do ar em alguns segundos, é, se aparecer, fique tranquilo. Exatamente, rapaziada. Se aparecer o brasão do Brasil. Isso. E STF. Brasil embaixo, do Brasil? Brasil, Brasil, Brasil! Brasil, Brasil brasileiro. Cara, vocês são preparados? Eu vou me esconder. Carletinho, já faz o seguinte, já faz um backup aí do nosso... É braba, treta. Cara, acontece o seguinte, todo mundo tá acompanhando aí... Tem como fazer aquele filtro que muda a voz? Põe a música do Racionais aí, Carletinho. Tem como colocar aquele filtro que muda a voz aí, Carletinho? Exatamente. Isso, eu vou fazer... Embaçar, põe um quadriculado na cara do Gil, eu assim, aqueles de mangá. Eu vou fazer mais ou menos assim, ó. Eu tô com medo, velho. Eu vou fazer desse jeito aqui. Vai, pode rolar. O negócio é o seguinte, galera. Todo mundo está acompanhando aí esse embate, né, que está rolando aí entre STF, entre parênteses, Alexandre de Moraes e Elon Musk. Ai, né? Não vem de agora. Isso aí tem praticamente uns 4 anos, mais ou menos, que isso vem acontecendo. Isso não é uma briga recente. Mas o problema é que ela está tomando proporções assim muito cavalares, né? Digamos assim, porque está em jogo aí política, né? Que a gente sabe que a gente vive num país extremamente polarizado. Cara, uma coisa é você brigar com seu vizinho pelo som alto. Outra coisa é Elon Musk e o STF brigarem. Exatamente. É um nível, bicho, absurdo de briga. O STF foi atingir o homem mais rico do planeta para poder. Então, assim, eles não estão para brincadeira. Mas assim, só para dar uma recapitulada, né, tudo ocorreu porque, na época, uns 4 anos atrás, alguns perfis do Twitter, agora chamado X, né, estavam sendo assim meio que acusados de disseminar fake news, né?
E, tipo assim, com isso o STF, mais especificamente o ministro Alexandre de Moraes, havia pedido, né? Ordenou, na verdade, que o Twitter ordenou que esses perfis eles fossem, digamos assim, confiscados, né? Para possíveis análises de conduta, etc. e tal. Só que o trem, velho, começou a ficar um pouco mais feio, digamos assim, porque agora, no dia 3 de abril, teve um jornalista que publicou, tipo, algumas mensagens, né, trocadas entre funcionários do Twitter, dizendo que o que o Alexandre de Moraes estava pedindo estava meio que violando todas as leis de políticas de privacidade, de constitucionais, entendeu? Então, assim, ficou um trem assim, um pouco mais sério de se imaginar. Porque até então, o STF ou a justiça pedir para que textos que disseminem fake news ou informações falsas seja retirado do ar é padrão. Só que para eles, segundo eles, o trem estava ficando mais embaixo, porque o pessoal do Twitter estava dizendo que eles não queriam somente mais que tirasse as informações falsas do ar. Eles queriam nomes, CPFs, endereços. Você está entendendo? Então, tipo assim, segundo eles, tá? Não tô afirmando alguma coisa aqui. Então, assim, então isso começou... O Gil tá num cagado, rapaz, pra deixar claro. Tem que deixar não... muito Gil... claro aqui pra vocês. O Gil vocês. Tá num cagado. Porque tá, senão, meu amigo, porque senão... Tá com cagado. Larga de ser cagão, rapaz. Fala então, aí. Só que aí o que acontece? Toda e qualquer rede social, ela tem que se adequar às normas de políticas de privacidade, né? Por exemplo, se a gente for analisar no Brasil, nós temos duas leis. Nós temos o Marco Geral, o Marco Civil da Internet e nós temos a LGPD, né? Qual que é a diferença das duas? O Marco Civil da Internet, mais especificamente a Lei 12.965, né, ela dá ao brasileiro, vou até ler para vocês aqui, os direitos e deveres para o uso da internet no Brasil. Ela aborda questões como neutralidade da rede, privacidade, liberdade de expressão e responsabilidade dos provedores online. Beleza? Até então, tudo bem. Só que a LGPD, cara, ela já vem numa pegada um pouco mais assim... ela estabelece regras, né, sobre a coleta, o tratamento e o armazenamento de informações pessoais, tanto de organizações públicas quanto de organizações privadas, né? Tanto que essa lei ela foi inspirada numa lei que já existe na Europa, né? Só que assim, o resumo é que toda a plataforma ela segue uma política de privacidade. Entendeu? Então, assim, para você ter uma ideia, essa política de privacidade ela envolve o quê? Ela envolve também criptografia, ou seja, nem a própria plataforma sabe o que rola nesse miolo de conversa. Porque existe o ponto A e o ponto B, então existe uma conversa, criptografia para chegar até o usuário. Então, eles não conseguem decodificar isso aí. Entendeu? Então, o grande cerne foi que aí depois o Elon Musk começou a publicar dizendo que o STF estaria praticando uma ditadura, começou a dizer também que todas as ordens que eles haviam acatado, eles estavam até ferindo as próprias leis constitucionais do país, etc. e tal. Tanto é que ele disse até que haveria uma grande possibilidade do STF derrubar o acesso, né, dos brasileiros ao X, que é o antigo Twitter, né? Tanto é que ele até brincou. Ele falou assim, não, se vocês quiserem usar o X, não tem problema. Se bloquear no Brasil, pode usar um VPN aí que vocês vão poder utilizar essa internet tranquilamente, entendeu? Para quem não sabe, VPN, pessoal, é basicamente uma... Como é que eu posso dizer? É como se você tivesse uma... Como é que fala? De avião lá? Esqueci o nome. Cara, tem tanta coisa de avião. Não, a autorização de voo, como é que é? Prevê. Não. Passaporte, voo? Pô. Cartão de crédito. É passaporte. Eu esqueci o nome de passaporte. Sala de embarque. Na verdade o VPN funciona assim. Se você precisa acessar um site em algum outro país... Pra voar, brevê. Brevê é boca não tá virgem. Não tô errado. Não tá errado. Obrigado, não, Carlinhos. Tá certo. Mas na verdade é o seguinte, o VPN ele funciona da seguinte forma, ele mascara muitas vezes, você pode ter acesso a qualquer servidor de qualquer país através desse VPN. Então digamos que você tem algum tipo de assunto ou plataforma que você só consegue acessar nos Estados Unidos. Posso simplificar um pouco? Pode. Basicamente o que vai ser o VPN? Para você não vai mudar nada.
Mas para o site que você está tentando entrar, vai mudar o seu endereço, a sua região. Exatamente. Seu país. Exatamente, é toda questão do passaporte. É como se você tivesse um passaporte para viajar pelo mundo inteiro da internet, sim, entendeu? Então, se existe um site lá nos Estados Unidos que você não pode acessar pelo Brasil, pelo VPN você usa os servidores americanos para poder acessar esse tipo de site, entendeu? Então, assim, aí ele já começou, né, meio que falando, bom, se bloquear, só usar o VPN aí que vocês vão conseguir... Mas é proibido usar VPN? Não é proibido. Até porque o VPN é uma camada a mais de proteção. Porque quando você usa o VPN para poder navegar pela internet, as suas informações, as três e tudo mais, elas são criptografadas, entendeu? Lógico, tem pessoas que usam para poder acessar Deep Web, etc e tal, porque você mascara os servidores de busca, né? Mas o VPN é pago? Não, tem pago, tem pago e tem gratuito, mas os pagos eles são mais... precisos, né, na questão de criptografia. É questão de ser proibido ou não, em vários sites, não. Mas tem alguns que proíbem por certas circunstâncias. Mas é mais coisa relativa... Deep Web, tráfico de armas, etc. As coisas, entendeu? Então, eles muitas vezes eles usam, assim, não era para isso, mas eles usam também para coisas ilícitas, né? Mas o VPN ele tem a funcionalidade de justamente você conseguir acessar servidores de outros países, entendeu? Como se você fosse morador daquele país, seja na Austrália, na Nova Zelândia, nos Estados Unidos, em qualquer lugar que seja. Entendeu? Então é o que ele quis dizer. Se bloquearem o acesso do X no Brasil, né? Então basta vocês usar um VPN, ou seja, basta vocês se conectarem a um servidor, né? Como se você fosse morar nos Estados Unidos para poder acessar a plataforma. Inclusive, eu até usei uma vez para a Amazon. Eu queria fazer uma compra internacional uma época, a gente estava fazendo dropshipping, né? E aí os produtos que eu queria na Amazon só tinha na Amazon americana. Então, através do VPN, eu acessei um servidor americano, fiz contas lá e tal, no site americano, para poder trazer para o Brasil, entendeu? E aí foi isso que ele quis dizer. Mas o embate basicamente é isso aí. É o STF querendo informações e o Elon Musk dizendo que as informações que o STF está querendo está violando tanto o Marco Geral da Internet quanto a LGPD, quanto a instituição, quanto a Constituição Federal. Entendeu? Rapaz, vai dar pano pra manga isso aí, filho. Vamos ver. Eu só quero que vire uma briga. Física. Chegar, tá que nem Você é no Music Fight Show lá. Aí eu acho que vai ficar legal. É que nem o cara chegar a fazer uma piadinha de TI. O cara chega lá pra fazer uma entrevista e fala assim, me fale sobre você, mas você quer que eu fale sobre você ou sobre mim? Tipo assim, o cara já fica todo apreensivo, né? Mas é isso, galera. O trem... Hora piora, né? Então tem gente que tá a favor do Elon Musk, tem gente que tá, obviamente, a favor do Alexandre de Moraes e tal, mas basicamente é isso que tá acontecendo. Vamos sair do muro. Vocês acham que a Globo tá envolvida nisso aí para passar pano, cara? Cara, não, assim, porque, eu acho que primeiramente... Eu entro no G1, eu não tô acusando nem defendendo nada, mas eu entro no G1, eu só vejo os caras descendo cacete no Elon Musk, cara. Sabe? Tipo, e aí? Os caras estão tendenciosos? Assim, o que acontece? Se a gente for pensar, a gente tem que entender que a internet num todo não é uma terra de ninguém. É por isso que existem leis, né? Por isso que existe o Marco Geral da Internet, por isso que existe a LGPD. Não é uma terra sem lei, tá? Então, assim, o STF tem toda a autonomia, por exemplo, como instituição pública e jurídica, de falar, não, eu preciso saber o que está acontecendo aqui, etc, etc. O problema é você querer ter informações privilegiadas. Uhum. Entendeu? Coisas que nem a própria rede social ela tem. Porque se a gente for pensar, quem tem a autorização somente de acessar as informações sobre você, é você mesmo. Certo? A gente tem que partir desse pressuposto. Agora, quando você começa a querer a outorgar, por exemplo, assim, a querer usar do seu poder de jurídico para querer informações além do que o processo jurídico está pedindo, aí a gente liga um sinal amarelo em tudo isso, entendeu? Então, o que é? Já está passando de uma investigação para alguma coisa a mais, que a gente talvez não saiba o que é. Mas, cara, é aquele negócio. É o STF que não pode furar as leis em vigência, entendeu? Mas também é o lado do Elon Musk que também não pode deixar de fornecer informações até onde se pode oferecer, entendeu? Uhum. Então, é esse embate que está nesse problema. Então, só que tem gente que defende o Alexandre de Moraes porque ele acha que ele está fazendo certo, porque deve existir realmente um controle sobre a liberdade de expressão e etc, etc, etc. Entendeu? Então, assim, é por isso que é muito perigoso a gente tentar explicar de uma maneira mais lúdica, né? Um pouco mais
é leve aqui para a galera, mas infelizmente abrange dois lados da moeda, politicamente falando, que fica um pouco até às vezes complicado de você não... Cara, mas assim, eu acho que não pode, de forma alguma, eu acho que o STF, o Alexandre Moraes, eu acho que ele passa do ponto assim, em vários momentos. Cara. Eu parto dessa, eu dessa acho visão que, eu também. Eu acho que ele passa do ponto, porque parece que assim, o cara ele entrou numa ali que ele quer ter o controle do que é certo e errado, do que pode e o que não pode. E assim, ele tem um poder nas mãos e ele não tem ninguém que tenha força para combater isso. Eu acho que esse poder exagerado é prejudicial. Muito, sabe? Prejudicial. Não é saudável. E a gente não sabe das intenções, porque o cara tem que ser isento, porque ele é STF, mas a gente sabe que ele é um ser humano, ele tem as... E foro privilegiado não quer dizer exatamente que ele não possa ser sofrer processo de impeachment, entendeu? É privilegiado porque somente o Senado e a Câmara dos Deputados têm poder para poder fazer a destituição de cargo, né? Então, assim, é isso que tem que ficar... Não é a justiça comum, primeira instância, que vai condenar o cara, entendeu? Então é lá em cima mesmo o negócio. Eu acho que ele... Assim, na minha opinião, né? Eu acho que o Elon Musk percebeu que... Assim, ele, na verdade, ele comprou essa briga, porque... E ele vai até onde... Ele se sentiu lesado, né? Assim, ele se sentiu lesado nos interesses dele... E comprou uma briga que talvez aqui no Brasil ninguém teve força ou coragem para comprar. E agora a galera embarcou na dele, cara. Tipo assim, eu acho que ele... Talvez, não sei se ele tinha noção do tamanho da importância do que ele fez. Porque ele peitou um cara que ninguém aqui no Brasil tem coragem de peitar. E ele é um cara de influência mundial, né, filho? Sim. E aí poderosíssimo. E eu acho que quanto mais deu hype... Ele falou assim, opa, peraí, eu vou, porque aqui tem um, sabe, tipo assim, tem uma briga boa. Exato. Aqui. E o cara não tem nada a perder, não deve nada pra ninguém, ele vai pra cima mesmo. E assim, cara, ele é um cara que detém de um poder de informação absurda. Eu acho assim, não é só pela pessoa do Alexandre Moraes, mas eu acho muito tóxico e muito perigoso esse tipo de poder todo na mão de um... Extrapola, né? Ele extrapola, ele tá assim... ele tá... Sem freio. Tá, ele tá sem freio. Ele se transvestiu da toga e acha que ele é a Constituição. Sim, sim, ele acha que ele é a lei, né? Exatamente. Ele é a lei. Lembrando, a gente precisa só ressaltar, não é, como eu disse anteriormente, o STF ele tem todo o poder constitucional de poder falar assim, olha, isso aqui não tá inconstitucional, tira do ar essa imagem, essa informação. A rede social vai e faz. Sim. Só que aí a gente entra num paralelo. Mas é conforme a lei, não conforme a sua vontade, entendeu? Exatamente. É uma linha muito tênue entre liberdade de expressão e o que eu gosto, o que eu não gosto, eu quero que tire. Você está entendendo? O problema é assim, se ele se manter focado ali estritamente à lei, isso é inconstitucional, isso não pode, isso está fora, tudo bem. Mas a impressão que ele me passa é porque ele tem os interesses e as... Não é interesse, mas ele tem a... Ele leva para o lado pessoal o negócio. Sim. Eu não gosto do cara, aí eu vou usar o meu poder, eu vou usar a lei para achar uma forma de... Até porque, cara. Porque assim, como eu vi... tipo, quando começou a treta com o Elon Musk foi lá e cutucou ele na rede social, ele, a primeira coisa, o Alexandre Moraes está procurando, foi procurar informações sobre a rede social X, tá, sabe? Tipo assim, o cara me incomodou pessoalmente, eu vou achar uma forma, eu vou fazer uma manobra na lei para achar uma forma de devolver isso com alguma sanção ou prejudicando ele. E é isso que me incomoda, porque o cara ele não é imparcial, ele não é... ele não está só pensando em cumprir a lei, em fazer cumprir Exato. A lei. Ele tem os interesses pessoais dele, ele tem a vaidade dele, e o que fere isso ele ataca, ele acha uma forma de usar o poder dele e a posição dele para atacar. É a impressão que eu tenho. E tudo vira fake news, né? Por exemplo, se você não gosta de uma informação, vira uma coisa, gente, é uma informação falsa. Outra coisa é você deduzir e querer dizer que aquilo é falso, entendeu? Você não dá nem a lei da,
da ampla defesa, digamos assim, entendeu? Você não dá nem sequer um... Inclusive, cara, eu acho que é até interessante, às vezes, até trazer um advogado aqui, né? Para poder só dar uma pincelada sobre isso, um cara que seja especialista nessa área e tal, porque eu, particularmente, estou falando mais da parte tecnológica do que está acontecendo. Né? Mas, assim, se a gente for analisar mesmo, começa a ficar assim, ah, não, o cara lê uma coisa... Não, isso aqui é fake news. Cara, mas como assim? Então, o outro que está falando totalmente o contrário está certo. Então, é uma linha tênue muito do que é certo e do que é errado, entendeu? É um processo assim que... E o Elon Musk, cara, assim, falando da parte da tecnologia, se ele comprar essa briga, ele vai até o final, entendeu? E aí não vai ser só Alexandre, não. É um efeito cascata. É. Cara, eu vi uma notícia, você deve saber mais do que eu, Gil, que parece que o STF estava querendo prender os funcionários do Twitter no Brasil. Sim, ele queria fechar, né? E o Milei falou, não, pode vir para cá, para Argentina. Sim, exatamente. Exatamente. Inclusive, foi a partir disso aí que ele falou que o STF tinha intenção de bloquear o acesso do Brasil aos servidores do X. E que foi aí que ele entrou na parte do VPN lá, entendeu? Então, assim, cara, perigosíssimo essa linha que a gente está entrando aí, mas é igual eu falei, o Elon Musk, véio, se cutucar o cara vai até o fim e, enfim, aí segura. Irã? Show de bola. Irã, acorda, Irã. Opa, tô acordado, não me atrevo a comentar esse assunto, que eu realmente não me aprofundo realmente sobre isso, então fico aqui só olhando os intelectuais. Os hate. O Dudu falou aí que é o Dr. Tim, é bom pra isso? Dr. Tim? Dr. Tim? É aqui de Rondonópolis, ele? É que você tem que explica ler a mensagem direitinho lá de cima que ele... Como é que é? Tim... Tá. Cadê a notícia dele? Entendi. Ah, tá, entendi. Tim, entendi. Parabéns, Edu. Parabéns, Dudu. Parabéns. Ah, é trocadilho de... Nossa. Ah, ele deve ser amigo daquele doutor árabe, o Abdul Volim Rabá. Eu acho que deve ser do mesmo cara. Possivelmente. Fechou, Gil Arruda? Fechou, meu velho. É isso aí. Matamos a paca. E vamos esperar aí o X1 aí dos dois, né? Vai ser um belo X1, viu, cara? X1. Seguimos o nosso almanac, rapaziada. E aí, todo mundo participando do chat aí? Entra o que faltam alguns minutinhos, viu? Ah, pra é gente... verdade, hein, galera? Quem tiver... agora tem o quadro do Irã, né? É. Som da semana. Quem tiver online aqui no chat ao vivo, vai concorrer a um ingresso, um par de ingressos pro show do Diogo Portugal na produção, sexta-feira. Produção, já pode separar o nome aí, viu, produção? Então, quem tiver depois do próximo quadro aí, se manifeste que nós vamos fazer uma dinâmica aqui bem interessante. Show de eu bola. Eu nem sei o que a gente vai fazer. Vai, a produção vai, é lá, esperta. Vai, cara, vai e lá. Se a gente mandasse alguém fazer um mini stand-up? Nossa. Mandar no programa, marca o programa quem Almanac. Quem contar a piada mais engraçada no chat? A piada mais engraçada, marca o programa Almanac. Verdade, não. Conta aqui no chat mesmo. Não, acho que o Dudu já ganhou ali, ó, com a piada dele. Eu tingatei ali. Dudu, pode pegar seu ingresso aqui. Ai, doutor Jalim Rabei. É. A Mara também tá. Acho que vai ter que. E o Dudu. Vai o Dudu e a Mara. Isso. Ó, o Xavier já se manifestou, fala comigo. Bom, daqui a pouquinho, então, vou fazer agora o som da semana. Pronto aí, Carletinho, pra gente fazer? Vambora, solta a vinheta. O som da semana aqui, ó, vem falar sobre isso aqui, ó. Camisetas de banda de rock. Já é uma segunda pele, camisetas de banda de rock, né, Gilzão? Já é uma cultura pop. Pô, já. Demais, cara. Quem tá no chat, menos o Cleiton Rezende, que nunca teve uma camiseta de banda de rock. Eu tive sim. Tem não. Araqueto não é rock, Cleiton Rezende. Ah, então não tive. Então é isso aí, ó. Então, meus amigos, queria saber quantos vocês já gastaram com camisetas de banda de rock, será, na sua vida? Cara, eu acho que perto dos fanboy mesmo, eu acho que nem um terço. É, né? Porque mas assim, eu acho que já deve ter passado... Cara, é perigoso. Eu acho que já deve ter passado dos quinhentão já, hein? Mas aqui na nossa região até é caro camiseta. É caro, tá? Porque você compra duas, já dá 200 pila. Não, aqui, ó, pra você ter uma ideia, camiseta de banda de rock aqui em Rondonópolis é uma média de R$70, cara. Então. Sério? É.
Uma média de R$70. Então o negócio é o seguinte, ó, teve uma pesquisa lá nos Estados Unidos, feita por uma gigante de camisetas de banda de rock, encomendou a pesquisa e colocou todo mundo perguntando todo mundo quem tinha camisetas de banda de rock e quantas tinha. As pessoas que têm mais camiseta de banda de rock nos Estados Unidos são os metaleiros. Sabe, os galera mais engajada. Mais engajada, galera que gosta mais do heavy metal. Eles gastam, eu achei até pouco, cara. Sabe quanto nos Estados Unidos, em média, numa vida inteira comprando camisetas de banda de rock? R$2.500. Nossa. Então você imagina o tanto que não deve ser muito mais barato. E lá, eu né? acho que eu sei qual que deve ser a campeã de vendas. Não, isso não é difícil, não é difícil. Cara. Não, assim, o pior é que talvez eu vou até furar a bolha. Sex Pistols. Não. Será que não? Amônia. Não, cara, o que eu tenho de gente. A mais vendida? É. Não, talvez eu não sei. Eu não sei qual que será que é a mais vendida. Do mundo? Não, mas eu acho que Estados Unidos. As que mais vêm, por exemplo, que você mais vem, assim. Eu acho que é Metallica. Não, mas no Brasil, né? Ramones e Sex Pistols. Não, Sex Pistols. Ah, Sex Pistols, o quê, velho? Não, é Ramones e Metallica. Nirvana. Ai, Nirvana. Não, mas não é o que eu tô falando. Que a que mais vê é a Nirvana, né? De Nirvana e do Kiss. Tá, mas daí tem uma aí que é a mais vendida. Então vamos lá. A média de um metaleiro lá nos Estados Unidos gastando na sua vida é R$2.500. Comprando camiseta. Na vida? Na vida é dele. É pouco, pô. É pouco. Que o metaleiro morreu cedo, eu acho. É, sempre. E a média deles é 10 camisetas. Eles têm, em média, 10 camisetas dentro caramba, do armário. Caramba, R$250 por camiseta? Exatamente. Caraca. Uma porcentagem... Não, peraí, isso não é uma conversão pra nós. É, não. Não, tá. R$2.500. Hã? As camisetas, o cara gasta na vida R$2.500 comprando camiseta. Não quer dizer que são 10 camisetas. De 250 o cara tem, não, o cara tem, em média, 10 ele camisetas no armário. Ele pode comprar uma a cada 2 anos. É, e o cara... Não, o cara pode ter 300 mil camisetas. Perdeu, gastou, rasgou. É, sim. Mas o cara mas tem quanto só 10. Mas quanto ele tá pagando nas camisetas? Não, depende do volume. R$10? Não. Ué, mas nos Estados Unidos eu não duvido que seja. Ah, Estados Unidos compra camiseta por $5. Não duvido que seja, $10. Vai lá na Walmart da vida. Oh, falando nisso, Walmart, paga nós. Vai na Walmart da vida, compra a camiseta do Ramones. Paulinho disse que é do Iron Maiden, mas também acho que não é, não. Não, ó, não. 30% dos americanos que compram camiseta de banda, eles acham que não precisa conhecer a banda para ter a camiseta, viu? Então você pode só comprar a camiseta mesmo. Não, eu não concordo. É. Esses 30% eu não concordo com eles. Mas para eles não tem problema. Você pode só comprar a camiseta. Você vai usar uma camiseta... É igual... Não, a Michelle faz isso. A Michelle usa a camiseta de... Sim, acontece Harry muito. Potter. Nunca assistiu Harry Potter. É ruim essa comparação, né? Não, faz tô parte. Falando de rock, tá bom, desculpa. Cara, então é isso. Pode mutar meu microfone. Os americanos gastam em média R$2.500 comprando camisetas de bandas de rock durante a vida inteira. Cara. Aqui no Brasil. Ô, rapidão, desculpa. Fale. É, mas eu acho que tem um. Ah, não, mas é Estados Unidos, porque aqui no Brasil tem um mercado pirata brabo. Não, aí não tem nem como contabilizar. Aí não tem como contabilizar, né? Mas lá nos Estados Unidos é mais fiel, acho, a pesquisa, né? Porque a galera não vai comprar. Essa é uma pesquisa feita por uma gigante de estampas lá, gigante de camisetas de banda de rock, que encomendou a pesquisa. Chamada Color Print. É. Sabe aquelas Color Print do Ratinho? Ele vendia aquelas máquinas de estampa, assim, ó. De estampa. Ó. Inclusive tinha gente que pedia aquilo na. Nas portas da esperança. No exatamente. Sim, sim, sim. Color Mac. Color Mac. Caramba, foco, galera, foco. Nossa, foco. Massa. Ó, a camiseta mais cara do mundo vendida até hoje de uma banda de rock é uma camiseta do Pink Floyd. Foi vendida uma camiseta do Pink Floyd em um leilão que chegou a sabe quantos? $40 mil. Mas foi usada pelo David Gilmour? Usada pelo David Gilmour em uma turnê. Nossa. Cara, $40 mil, R$200 mil. Dedo de Minas também, de Minas, ó, de Midas. Dedo de Minas foi bom. E aí vocês estavam falando sobre a camiseta mais vendida lá nos Estados Unidos, a mais vendida de todos os tempos. Posso chutar? Vai, chute. Não me chute, mas chute. Não, fala, vai. Eu já falei isso, Sex Pistols. Não é Sex Pistols. Sex Pistols nem aparece nessa pesquisa, gente. Mas tem muita gente que não conhece nem a banda e tem a camiseta. A banda dela nem existiu. Isso é verdade. De certa forma é mesmo. Então, rapaziada, o Nirvana é a banda de camisetas mais vendidas do mundo, com mais de 30 milhões vendidas no mundo inteiro. Aí. É clássica Nirvana, né, cara? No Brasil... É, a primeira camiseta de uma banda de rock foi dos Mutantes, em 1968. A primeira? Mutantes, primeira camiseta de uma banda de rock no Brasil, Mutantes, em 1968.
Legal pra caramba. Banda boa, pra dedéu, mano. E aí depois vieram, né? Legião, Titãs, Barão e tal, e Los Hermanos. Qual que é a camiseta de banda de rock nacional que vocês acham que é a mais vendida? Nacional? Cara, olha, sinceramente... Eu acho que Raul Seixas é a... Ah, nossa, é. Você falou tudo, deve né? Deve ser, deve ser. Nossa, Raul Seixas... Mas tem uma pesquisa aqui no Brasil que não tem camisetas nacionais nesse top 5. É, mas assim, na rua a gente vê, cara. Vamos ser bem sinceros. No Brasil, as camisetas... Nos Brasil, camiseta de rock mais vendida, primeira aqui no Brasil, é do AC/DC. Nossa, velho. Tá? Ih, a segunda é do Iron Maiden. Caramba, quase em Paulinho, bateu na trave. Kiss, cara. A terceira, do Metallica. Metallica. Eu achei que a Metallica era a primeira. Que eu aí tá lá o Hetfield usando Calvin Klein. A quarta é do Motorhead. Sério? Que inclusive tem um lindo símbolo também, viu, cara? E a quinta, meus amigos, é pra mim, eu achava que era a mais famosa, que é a do Ramones. Aí, é a quinta? É, antes dessa pesquisa eu achava que era a do Ramones. Cara, mas essa pesquisa não tá contando as piratas. Senão não, é claro que não. Não, ela vai contar as piratas como, velho? Ô, Pink Floyd. Não, não tá nem nessa tá na lista. Não. Cara, o que eu mais vejo é The Wall. Não, não, acho que não. Nossa, eu vejo muito, cara. Nos shows que eu vou aí de... Que você tá vendo as jeito moleque, né? Esse é os piratas, esse é os piratas. É Pink e Floyd, né? Pink é o E. É Pink e o cérebro. No show do jeito moleque, o que tinha de gente com a camisa do. Jeito moleque. Que? Menos é mais? É jeito moleque, Fábio Júnior. Tá estranho esse papo, né? Pensa numa salada de fruta que esse cara é. Eu sou Brasil do Brasil. Em 2014, a Câmara de Deputados aqui no Brasil aprovou uma lei. Que tem o direito a usar camisetas de banda de rock virou um direito fundamental. Você consegue abrir 2014, ali para Michelle, então, por favor? Usar em qualquer... Então, tipo, você tem o dia da camiseta de rock. Tem. O cara vai lá. Pode usar em qualquer lugar, que é o seu direito. Se você quiser casar com uma camiseta de banda de rock, você tá no seu direito. Imagina tirar a RG agora com camiseta de rock. Pode, já tá podendo mesmo. Olha, tome. Tá podendo tirar com minha próxima carteira de habilitação, eu vou tirar com a camisa de rock. O Dudu disse que tem do Pink Floyd The Wall, tá vendo? E o Dudu tava comigo no show do jeito moleque. Ah, tá explicado. Pô, eu tô com a minha do Pink Floyd aqui, já que você falou do Pink Floyd, ó, eu vim com a minha do Pink Floyd, cara. A minha do Pink Floyd hoje. Tava escolhendo entre... Eu tenho uma do Iron Maiden, tenho uma do Black Sabbath, tenho uma do AC/DC, tenho uma... Eu tô com uma camiseta de rock hoje. Não, por baixo do moletom. Deixa eu ver. Ai, meu Deus, que não seja nome. Tira. É a única camiseta de rock que eu tenho. Não, vira tô com medo de ver. Vira, só vira pra câmera. Tô com medo de ver qual que é, hein? É do Almanac. Ai, meu Deus. Olha lá, falei. Que bela bunda, hein, Cleiton? Você tá malhando glúteo? Parabéns, meu Deus. Tá malhando? Uma bela gavetinha, né, cara? Pô, meus amigos, então é isso, cara. Essa pesquisa massa, aí véio. Sobre camisetas de banda de rock, que, cara, eu adoro camisetas de banda de rock. Em breve a da Red River vai ser a mais vendida. Eu ia vir com a da Red River hoje. Eu não tenho camiseta da Red River. Existe? Existe, cara. Louco, existe. Eu não tenho, nunca vi. Que droga, né? É, porque o Manac é uma coisa, a Red River é outra, na verdade. Vou te dar uma camiseta. São dois CNPJs diferentes. Exatamente. Bom, é isso, meus amigos. 9 horas e 20 minutos. Encerramos aqui o nosso som da semana, né, cara? Agradecer aí todo mundo. E camiseta de banda de rock é roupa de sair, sim, senhor, tá bom? Pode casar com a camiseta. Só pra finalizar aqui. Imagina a pessoa casar com a camiseta do Motor Crew. Uma vez eu fiz um casamento que os noivos dançaram aquela do Metallica, sabe? Nothing else matters. Mas ficou legal. Dançaram legal. É tipo uma valsa. Não, mas ela já é lentinha por si só, né? Dá pra dançar. Uma valsinha. Rapaz, o Davi tá chegando na área aí. Bom, meus amigos, é isso. Então, se você tem uma camiseta de banda de rock, considere-se um cara. É rock, menos o Ferrer. O Ferrer não tem camiseta de banda de rock, não, cara. Não é roqueiro, não. Rapaz. Olha quem chegou aqui, cara. Olha aí. Já chega chegando. E aí, velho? Beleza? Tá entrando assim, rapaz? Não é assim, cara. Dá um take aí. Oi, Michele. Tudo bem? Olha lá o Davi. Olha o Cucucá. Cucucá. Fala oi pra galera aí, Davi. Fala oi, galera. E aí? E aí, Davi? Beleza, mano? Tudo certo? Tudo certo? Onde é que você estava? Na igreja. Muito bem. Exatamente. Muito bem. Tá certo. Isso aí. Mascote. Maravilhoso. Ai, ai. Pô, meus amigos, qual que é a música que você gosta? Mais gosta? Como é que é do Queen lá? Como é que é a música do Queen? Como é que canta? Essa?
Na galinha, ele tá numa outra fase. Exatamente. Exatamente, é assim mesmo, viu? A vida é cheia de ciclos. Uma hora que você muda, sai de Pink Floyd e vai pra Galinha Pintadinha. Tá tudo bem, entendeu? Pô, fechamos, meus amigos? Vocês querem dar uma pinceladinha no futebol antes de ir embora? Só passar. Eu quero, pô. Vamos, né? Eu quero, já sofri tanto. Primeira rodada do Campeonato Brasileiro começou agora, nessa foi quarta-feira que começou, né, o Campeonato Brasileiro? Foi quarta-feira. Então, ó, o Cleiton tá felizão foi porque... Foi ontem. Hoje é verdade. O Cleiton tá felizão porque o Internacional ganhou do Bahia de 2-1. Virada. Foi bom? Não, foi uma porcaria, mas ganhou. Foi ruim, né? O do Grêmio foi um jogão e o Grêmio perdeu. O negócio é ganhar. Teve também, ó, Criciúma e Juventude 1-1, Fluminense com o Bragantino 2-2. O São Paulo perdeu em casa pro Fortaleza por 2-1. O que virou Palmeiras? Palmeiras, deixa eu chegar lá. Vasco 2-1 no Grêmio. Corinthians e Atlético Mineiro 0-0. Foi um jogo. Oh, mano, esse jogo foi bruto, hein, Vi? Foi porrada pra tudo que é lado, mano. Foi violento, foi o negócio. Violento. Cara, o Atlético Paranaense meteu 4-0 no Cuiabá. Cuiabá não postou nem a foto do resultado. Só falou assim, próximo jogo do Cuiabá... Aí você vê como que o Cuiabá tava mal, né, cara? Tá mal, né? O Cuiabá, eu acho que esse ano... Cara, se o... tem que melhorar muito. O Cuiabá no Campeonato Mato Grossense já não tava tão bem. Entendeu? Então, tipo assim... foi chegando assim, meio que aos trancos e barrancos. Não foi um time consolidado. Não, foi mal mesmo. Entendeu? Foi mal. É porque o Cuiabá, mesmo se ele for um time de Série B, ele tá muito acima do nível do Campeonato Mato Grossense. Sim, ainda, com certeza. Entendeu? Sim, com nem certeza. Se compara. Então não dá para tirar como régua, o Cuiabá ganhou o Campeonato Mato Grossense e vai bem na Série A. Jamais. Não vai, mais nunca. Cara, o Flamengo... Se o Cuiabá quiser, pelo menos, permanecer na Série A, vai ter que contratar, muito. Filho. O Flamengo meteu 2-1 no Atlético Goianiense, o Cruzeiro ganhou, o Paulo deve estar feliz, Cruzeiro 3-2 ganhou? No Botafogo. Caramba, eu estava empatado quando eu vi. E aí, Cleiton Rezende, o Palmeiras ganhou do Vitória por 1-0, viu? Acabou agora há pouco o jogo, Palmeiras. Palmeiras é problema. E aí, ó, segunda rodada já tem uns confrontos legais, cara, ó. Deixa eu ver aqui. Palmeiras e Internacional, Cleiton Rezende. No próximo? Quarta-feira, 7 horas da noite. Ô, rapaz, esse Palmeiras eu vou assistir, Internacional. Eu vou ter que achar um boteco lá em Tangará pra assistir esse jogo. Tipo o Kiki. Assim, exatamente. Né? O Corinthians pega o Juventude. Quarta-feira também, 8 horas da noite, viu, Gilzão? Bom demais, joguinho. Tem Flamengo e São Paulo. Quarta-feira, 8:30 da noite. Jogão, hein? E o Cuiabá pega o Vitória. Lá na Arena Pantanal. É, amigão. Fechou, rapaziada? Ó, vamos fazer o sorteio aqui. Vocês querem dar o ingresso pra quem aí? Quem vai ganhar esse ingresso aí? Eu acho que tem que ser a Mara, né, cara? O Dudu falou aqui, o Botafogo falou que tá tendo manipulação. Teve manipulação. Ah, cara, pressão, o testor tá foda, hein, cara? Cara, esse testor... Pressão. Já ele vende esse Botafogo e some daqui. E aí, o ingresso aí do... Tá, vamos lá, galera que tá online aí, se manifestem, por favor. Vou fazer o seguinte, ó, vamos atiçar a criatividade das pessoas. Vai, o melhor trocadilho. 2 minutos. Vai, o melhor trocadilho, valendo. Melhor trocadilho. Vai. Vixe Maria. Nossa, quem que vai fazer um trocadilho uma hora dessa? Ó, enquanto vocês escrevem aí o trocadilho, pensando profundamente, eu queria convidar todo mundo pra quinta-feira agora, dia 18... de abril, a partir das 8 horas da noite, Red River, lá na Água Doce Cachaçaria. Então, quinta-feira, todo mundo convidado para curtir um som, curtir um rock and roll, um flashback. Lá na Água Doce, 8 horas da noite, quinta-feira, geral vai lá e vamos lá comer um escondidinho, tomar um chopp Brahma geladaço e curtir um rock and roll com a banda Red River. Fechou? Bora lá, né, Gilzão? Bora lá, cara. Todo mundo convidado. Vou lá prestigiar vocês também. Oh, vai lá, aparece. O Gil vai lá... vai levar a marmita de alface dele, quinoa. Comendo a minha chia, abobrinha e quinoa. Ó, rapaziada, aqui, ó, a gente não vai poder esperar aqui os trocadilhos, não, porque a gente já está estourado. Cara, ninguém ganha da Expo Rô. Então, o Gil ganhou o ingresso. Obrigado, galera. O ingresso ficou para mim, então. Parabéns. Não, vamos fazer o seguinte, vamos dar vamos prestigiar a Mara. É, vamos dar uma pra Mara e uma pro... E um pro Ferrer. Não, o Ferrer já ganhou a camiseta, né? O Ferrer já foi premiado. O ingresso pro Diogo Portugal. Ah, não, o Paulinho tá fazendo piada de quinta série. Perguntando se eu conheço o Frank, eu já tô ligado nesse... É assim que se mede, se... Nossa... Dudu, é do vídeo lá. Ah, vai, do dá um pro Dudu. Dudu. Nossa, tá querendo muito. Senhora. Não, o Dudu não vai. Não vai, né? Ele nem precisa também, né? O Dudu tá só agitando. É.
Fala, Davi, quem que tem que ganhar aí o... Vai, Ferrer, então vai, Ferrer, vai. Vamos ver se você vai nesse Então, beleza, Ferrer. Se for, vai. Vai, já, já se tá for, na sua deu. Mão. Se for, deu. Depois eu pego seus dados aí. Depois eu vou fazer um curso na Hotmart, tá? De trocadilhos, um curso de trocadilhos. R$47,90. Arrasta pra cima depois aí. Vou dar uma aula pra vocês. Fechou, rapaziada, então? Bora que o Davi tá com sono. Vambora pra casa. Ô, Davizão. Ô, Davi, pede um like pra galera. Fala, galera, deixa o like. Like. Pronto, fechou. Valeu, galera. Vai explodir de like agora. Deixa o like. Agora vai, eu acho que agora vai chegar em 2000. É, não tem como fugir. Fechou, Davi? Combinado? Então, beleza. Domingo que vem, Cleiton Rezende? Cara, é só Deus. Não sei, não sabemos ainda. Você estará, você e sua metade da laranja. Eu estarei... Pô, a gente tem duas coisas, ou vai ter ou não vai ter. É, exatamente. Se tiver, vai ser especialista. Exatamente, perfeito. Isso eu posso falar. Se tiver, vai ser... Se tiver, vai ser um divisor de águas. Se tiver domingo que vem, vai ser especialíssimo. E se não tiver, vocês vão ver que não vai ter. Aí vocês vão na sorveteria, comer um... Vamos curtir o domingo, assistir o Faustão. Fazer alguma coisa mais interessante. Pra descobrir se vai ter ou não... Sigam a gente nas redes sociais. Muito bem, Cartinho. Por favor. Por que ele não tá aqui no meu lugar? Não, cara? Você, cara, pouco, mas ele é ali, ó. Cirúrgico. Ele fala quando dá. É. Valeu, rapaziada. Muito obrigado aí pela participação geral aí no chat. Todo mundo que se inscreveu no canal, que compartilhou, que deu um like, que deixou um like. Tem também as nossas redes sociais, programa.almanac. Agradecer a Rock Filmes, sempre junto com a gente aqui, esse estúdio maravilhoso. Inclusive, Carletinho, eu passei um contato para um rapaz que quer fazer um podcast, mais um, inclusive, contato que eu estou passando para alguém vir fazer podcast aqui, mais um. Boa. Viu? Então fica anotando aí. Tá? Vai diminuindo, tá? É. Cada indicação, R$200 a menos no nosso orçamento. Opa! Eita, visão! Saúde! Saúde, meu amigo! Eu continuo indicando, daqui a pouco eu vou estar pagando pro podcast. Só que você não vai. Aí, essa tá é a ideia. Sendo mais essa o... ideia, né? Ô, Davi, tá faltando você ser aquele criança raiz. Tem que espirrar e o canudo descer, aqui, entendeu? Cadê o canudão? Cadê aqui? O verdinho? Bom, meus amigos, valeu, muito obrigado. Semana que vem estamos de volta, ou não, ou sim, ou não. Ou sim, ou não. Não, sim, ou não. Quem sabe, talvez. Fiquem ligados aí nas nossas redes sociais, que vocês vão saber se teremos programa domingo que vem ou não. Só falo isso. Se tiver, vai ser especial. Se não tiver, exatamente, é folga para todo mundo. Fechou? Muito obrigado. Valeu, firma. Gil Arruda. Valeu, Iranzão. Tamo valeu, junto, Cleiton Rezende. Valeu, Iran. Valeu, Davizão. Davi. Valeu, Davi. Toca aí, Davi. Bate ali, Davi. Aqui, ó. Meu garoto. Obrigado, velho, pela presença, viu? Michele, valeu demais. Carletinho! Obrigado, meu querido. Obrigado, Carletinho. E é isso aí, rapaziada. Muito obrigado e até o próximo programa aí. Valeu? Fala, valeu, tchau, demais. Tchau. Tamo junto.